Primeiro, minha gratidão, porque eu, particularmente, sou avessa a cafés da manhã, criativos ou não. Assim, às 8h30 da manhã, você se predispor a, né, chegar on time num lugar e compartilhar com a energia coletiva que prevalece, que é de gente muito chata ultimamente, né? Porque as pessoas estão um pouco... Não, não é por mal, não, é verdade, porque as pessoas não estão pessoas, né? Elas estão protagonizando histórias emprestadas, enfim... elas estão vivendo o que a gente, depois, se vocês quiserem, a gente pode compartilhar mais sobre isso, mas eu, na verdade, eu fui convidada para mediar uma mesa lá no Festival da Serrinha esse ano, na 12ª edição, sobre o laboratório de experiências reais, né? Eu tenho a versão a evento, né, que o evento leva. Depois eu conto um pouquinho para vocês por quê. E eu estava lá mediando o Luiz Braga, que é um fotógrafo paraense maravilhoso, que acho que vocês já ouviram falar, mas se não ouviram, entrem, porque ele é um cara que realmente foi pioneiro na... Ele é um observador, um olhar, e assim, as pessoas achavam que ele trabalhava com filtros e, na verdade, ele realmente revolucionou a fotografia dentro do que, para ele, é uma nova fotografia. O Diógenes Moura, que foi curador de fotografia da Pinacoteca durante anos, e a Morena Nascimento, que é uma dançarina, uma parceira, uma amiga, que é uma dançarina que foi da companhia da Pina Bausch, né, em Berlim, e hoje ela trabalha essa dança experiencial. E a temática era laboratório de experiências reais, e convidei uma historiadora também, a Denise Matar. Bom, a questão é que a historiadora veio com um conceito novo, que é um conceito que eu acho que vem, na verdade, tomando um pouco das nossas vidas, principalmente dos que pretendem ou precisam da sua criatividade. Acho que a gente precisa de criatividade para viver, né? Mas quem realmente precisa aplicar a criatividade no dia a dia, né, ter os observadores um pouco fora da caixa, é mais difícil, que ela chama de normose. Tá? É uma patologia. A gente vive hoje uma vida normótica. Então, eu poderia ficar aqui contando um zilhão de coisas sobre a minha vida, meu processo, nananã, e, na verdade, isso vocês acessam hoje em qualquer, né, informação, ou vocês veem, de qualquer um de nós, né? A nossa vida é pública hoje, né? Você não precisa ter crossover, nada, né? Basta você ter feito um teste, uma prova, uma corrida, que está lá o teu nominho e você já sabe pessoa, né? Facebook, né? Mas isso é totalmente normótico, porque ele está dentro de uma caixa, que, né, completamente blindada e sem mediadores. Então, assim, a minha proposta hoje, mais do que contar um pouco... o porquê que os meninos, né, os meus pandas, me acharam uma crossover, né? Porque o que eu gostaria de compartilhar hoje com vocês é assim, eu sou uruguaia, tá? Eu nasci no Uruguai, tenho 40 anos. Eu fui crossover mesmo, mas a forceps, porque meus pais se separaram e voltaram 3 vezes, né? E na terceira vez, o meu pai estava trabalhando no Brasil, ele falou, vamos voltar para o Brasil, né? Falei, não, eu vou ficar por aqui mesmo. Mas eu tinha 7 anos. Ele falou, acho melhor você entender que você não vai ficar por aqui mesmo. E eu falei, bom, filha única, né, deles. Aí eu falei, bom, então vamos, né, crossover. Aí crossover ali de, levando todo o meu, a minha identidade, tudo. Eu não falava nada de português, nada. Eu me lembro que eu tinha um professor que tinha me ensinado a música A Banda, né? E eu só sabia, mas eu não entendia nada. Por quê? Porque o português, eu cheguei na escola, as pessoas não falavam português. Né? Ninguém completa uma frase, né? Tudo gira. Eu não entendia absolutamente nada, não entendia o entendimento. Eu não sabia como que se poderia aprender assim. Então, eu tenho uma questão com a língua, né? Eu falo muito bem espanhol. E a vida inteira eu realmente vivi e naveguei entre esses mundos, né? Essa identidade Brasil-Uruguai. Eu sou uma judiazinha, como se fala, né? Uma judiazinha... que acho que eu consumo um pouco da cultura humanista judaica, tá? Eu sempre brinquei que o judaísmo, né, a filosofia judaica, nada a ver com religião, tá? Ela é humanista e ela é uma filosofias mesmo, ou a maneira de você viver uma vida completamente criativa,
tá? Eu vou apresentar para vocês uma das experiências que eu acho que crossover total, só para a gente quebrar o gelo aqui, e vocês começarem a entrar nesse mundinho, para depois vocês me acompanharem aqui nessa caminhada, mais partícipes, tá? Que a gente não vai ficar assim, eu vou me mimetizar aqui depois com vocês. E vou até fazer uma propostinha um pouco indecente, quem não quiser participar não tem problema. Que é o seguinte, uma vez, então, eu, Brasil, estava aqui e eu sempre fui muito comunicativa, né? No começo eu não falava uma palavra de português, mas aí depois eu, rapidamente, a comunicação sempre foi muito fácil para mim, né? Não vou dizer que eu sou uma pessoa tímida, nunca fui. Né? Hoje eu tenho 3 filhos e a minha filha adolescente, eu sou mico geral, total e absoluto, né? Porque imagina, eu chego e ela fala, mas você não precisa falar hoje, né? Acho que tudo bem. Aí eu fico lá e falo assim, não, tá bom. Então assim, eu queria fazer direito internacional, tá? Estudei numa escola judaica inclusiva, aberta, humanista e tal, eu queria fazer direito internacional, aí eu falei, bom, mas eu me comunico bem, acho que eu vou fazer cinema também. Aí eu prestei, e prestei PUC, né, direito, e prestei cinema na FAAP. E falei pra minha mãe assim, eu vou pro Uruguai. Se eu entrar em direito, você não me liga, eu não vou fazer direito. Ela falou, mas você é louca, você ficou falando que você queria fazer... Mãe, eu não sou muito diplomática, eu acho que não vai dar muito certo Itamaraty comigo, eu sou judia, mulher, Uruguai, acho que não vai rolar. Nem nacionalizada eu não sou brasileira. Eu acho que eu não, até hoje, tá? Fiz campanha a favor da nossa humanidade, não de nenhum, mas não sou brasileira ainda. E falei, bom, entrei no tal do direito e entrei no cinema. Eu fui fazer cinema, só que eu fui fazer cinema numa época em que as câmeras que eu trabalhava no, enfim, as pessoas que a gente compartilhava e que eu trabalhava no cinema eram muito superiores, era muito difícil conseguir uma lata de negativa, era tudo muito, né? Aí eu falei, bom, eu preciso ampliar, crossover, né? Porque aí eu fui consumindo tudo que vocês podem imaginar de... trabalhei em todas as produtoras de cinema brasileiro, cinema publicitário, cinema, parei a faculdade, fui fazer longa, tarará, fiz toda nessa área. Depois fiz uma carreira rápida em publicidade mesmo, de 5 anos, com cases bacanas que eu participei, acho que da publicidade brasileira, tipo Tio Suquita. Vocês lembram do Tio Suquita? Assim, bom, a fusão da Ambev, né, da Brahma com a Antártica e tudo aí. E aí eu acho que o crossover para mim na vida foi de personagens, personalidades, pessoas que atravessaram mesmo a minha vida e que me formaram como pessoa, na verdade, que deram passagem para que eu possa protagonizar, né? Eu acho que o maior crossover que tem é você estar... Para mim, hoje, o crossover é poder compartilhar com vocês o meu tempo, né? Que é o que eu tenho de mais precioso aqui, agora, né? Com ansiedade nenhuma e simplesmente com compartilhar da gente protagonizar, né? Eu acho que a gente tem que começar a protagonizar mais. Eu acho que a gente está... no mundo normótico, vivendo vidas emprestadas, né? E isso daí é completamente rotuladas, emprestadas e tudo mais. E isso daí acaba blindando a nossa criatividade, que dirá a nossa sensibilidade, né? Então, depois da publicidade, eu tive uma produtora de cinema, depois eu tive uma produtora de marketing cultural, depois eu fui para Centro de Cultura Judaica, não sei se vocês conhecem. Lá eu fiquei 7 anos carregando aquela Torá, é um formato de Torá, né, nas costas, e enfim, acho que foi um laboratório de experimentação, que foi um ciclo maravilhoso. O ano passado eu saí, por motivos, eu estou realizando hoje um projeto autoral, né, de cinema, teatro e livro, que é a partir do Uruguai, né, agora eu estou com uma ponte muito... tinha falado que talvez eu ia voltar para lá, mas eu decidi ficar, não vou desistir do Brasil não, mas eu vou ficar entre mundos, né, e tem um hub, né, um hub criativo de pessoas. Na verdade, todos vocês podem fazer parte do hub, né? Então, mas hoje eu tenho 2 representantes fixos desse hub que me nutrem e se nutrem, né? Eu acho que o que a gente precisa é se nutrir na vida. Em 2007, eu tive a honra de trazer o Polanski para o Brasil, né? Numa retrospectiva gigante, assim. E eu me lembro que as pessoas falavam, ele não vai aceitar o cachê, ele não vai vir, ele não vai não sei o quê. Eu falei... Aí eu lembro que ele chegou e eu fiquei atrás de uma cópia de Chinatown,
né? Eu falei, eu não vou fazer uma retrospectiva do Polanski sem Chinatown. E a Paramount tinha duas cópias no mundo e era impossível. E era na época do Gil, ele foi condecorado. Então precisava ser naquele, né? O Gil queria mostrar serviço, que tinha que ser durante ele, quando ele estava ministro da Cultura. Pô, resumindo, chegou o Polanski, né? Chegou recebido, né? Então, assim, no Fasano, em quarto triplex, no jantar na casa de um cineasta Y, jantar e almoço não sei onde e tal. E ele veio com o único filme que ele detinha os direitos autorais, que chama Cul-de-Sac, Faca na Água. Se vocês não assistiram, assistam. É um filme preto e branco que ele fez ainda na Polônia. E vocês precisam ver, a gente às vezes fala, por que que faz essas pessoas virem pra cá? Não é o dinheiro, porque a gente pagou peanuts pra ele. E ele sentou numa plateia de jovens, de 600 jovens no CineSesc, para apresentar esse filme. Vocês não sabem, ele estava tão feliz que ele, quando terminou aquilo, né, porque ele estava se sentindo protagonista, ele estava se nutrindo, né? Os jovens queriam saber como que ele, que ele estava vivendo naquele momento, naquele começo de carreira dele, para ele conseguir ter uma sensibilidade, imprimir. E ele carregava aqueles 20 quilos de negativo como se fosse um filho, né? Não porque era o único filme que ele detinha os direitos, mas porque era a grande obra, assim, onde ele estava inteiro, onde ele era protagonista. E aí, quando eu fui pagar o cachê, ele falou, não, eu que tenho que pagar vocês. Eu falei, mas eu não posso ficar com o seu dinheiro. E, enfim, aí fomos comprar presente, não conseguimos comprar presente nenhum, e ele doou o cachê. O que que eu quero compartilhar hoje com vocês, a minha proposta? Eu vou passar para vocês são 5 minutos, tá, de uma experiência. Lembra lá atrás, quando eu estava falando que a cultura judaica é a mais fora da caixa que existe? Então, um dia em 2005, a gente, Bienal, a gente sempre participava das paralelas, né? Ganhamos, inclusive, com isso, a melhor paralela Bienal naquele ano, e depois com outra exposição, Exotic West, a outra. E aí, eu convidei um artista israelense, completamente fora da caixa, que mora em Nova York. E ele hoje está no Guggenheim com, sei lá, Don Quixote, é uma escultura, no MoMA com uma instalação e tal. E nessa época ele estava trabalhando com rooms, salas on the veil. Ele pintava, o cara mora sozinho num apartamento, inclusive, que ele construiu, que o Caetano mora no mesmo prédio, em Nova York, sei lá, 1.500 metros, e ele desenvolveu a máquina para fazer esse veil, esses rooms, vocês vão ver isso. Quando ele chegou no Brasil, a imprensa olhava para ele e falou assim, mas Izar, o nome dele é Izar Patrick. Izar, como que você pode, assim, ser tão criativo, navegar, crossover, né? Transitar entre tantos universos da arte, das manifestações, das expressões artísticas e protagonizar tanto, né? Porque em nenhum dos processos que a gente vê, a gente tem metade de você, né? Você está inteiro em todos. E ele falou, olha, eu sou um judeuzinho. Fora da caixa, um judeuzinho completamente, na verdade, não vou dizer nem agnóstico nem ateu, porque eu acho que é meio complicado, mas assim, ele é um judeuzinho israelense bem assim, e ele falou, só que a cultura judaica é uma das culturas mais não representativas, o que me dá essa liberdade, que é um povo que é nômade, que consumiu e se globalizou muito antes da gente pensar em globalização, porque Israel tem 60 e poucos anos, esse paizinho que hoje já é um país como todos os outros. Sim, tem problemas como todos os outros países de justiça social, tem puta, tem droga, tem tudo que vocês podem imaginar, entendeu? Quer dizer, é um paizinho, né, que está começando a transitar pelos problemas de qualquer país. Mas o povo, esse povo, né, que era nômade através da história, o que ele tinha? A não necessidade de representar. Você tem um Deus invisível? Acreditando ou não, porque se você não acredita, você também tem uma invisibilidade, né? É o não representar. Então é isso que ele falava. Quando você não representa, ninguém te dogmatiza, ninguém te normatiza, você consegue ser você mesmo, né? E aí ele veio pra cá, ele entrou lá na Casa de Cultura, a gente tinha um teatro, um dos teatros de 300 lugares. Ele falou, eu quero fazer um room aqui e eu vou convidar o Caetano para recitar um poema de um amigo meu que tinha morrido, que foi parceiro dele de vida, inclusive, que era Kashmir. E eu quero o Caetano recitando e a gente vai convidar o Fernandinho Gronstein e a Monique Gardenberg para dirigir. Eu falei, é. E eu quero fazer esses 300 lugares ficarem 50 e as pessoas fazerem parte dessa experiência. Bom, até hoje eu tenho gente que me odeia, porque imagina eu escolher 50 pessoas entre artistas, patrões, para fazer parte daquela experiência once, né? Era uma vez e hoje esse projeto ele itinera. Eu quero que vocês vejam esse filminho que conta um pouquinho dessa experiência, para vocês verem como até o Caetano,
está crossover, né? Está fazendo uma coisa que ele nunca fez, com um protagonismo que ele nunca fez, e tudo ali, para todas as pessoas, foi uma experiência diferente. Depois que a gente vê essa experiênciazinha, assim, que para mim foi super significativa, porque ela foi despretensiosamente crossover, né? Porque, ah, o Caetano é judeu? Não. Sabe, sempre tem aquelas, ai, mas você é judeu? Ai, sempre que você vai num lugar, você fala assim, ah, isso é publicitário? Isso é branding? Isso é... Não. Isso é uma experiência que aconteceu com pessoas que estavam... Pessoas, né? E depois eu vou pedir, se vocês toparem, eu acho que, assim, pra gente crossover, a gente precisa parar de julgar, parar de ver, né? As pessoas veem e acham que... A visão, né, que faz a gente consumir toda essa informação, né, acaba meio que blindando, né, anestesiando a gente um pouco dos sentidos, né, das experiências de verdade. Então, se vocês toparem se vendar, alguém tem alguma objeção? Levanta a mão agora, sem problema. Se vendar, e depois que a gente se vendar, eu vou pedir para que vocês falem, quem quiser, tá? Não precisa ser todo mundo. Enfim, quem quiser, pode. Vir aqui na frente e eu quero que vocês crossover, que vocês se apresentem, vocês falem os seus sonhos, se quiserem, que vocês atravessem as fronteiras de vocês mesmos para, sei lá, compartilhar um poema com a gente, uma frase, uma história, uma música, dançar, o que vocês quiserem. Serem vocês mesmos para a gente fazer esse nosso tempo de hoje valer de uma maneira... seres humanos, se todo mundo aqui, ser humano, quiser ficar... em silêncio, sentado, não tem problema nenhum. Aí vocês me perguntam coisas e a gente... Também a gente pode fazer isso. Vocês podem, do lugar de vocês, vendados, me perguntarem ou perguntarem para outras pessoas. Hoje eu tenho esse hub, então a Sabina está aqui, essa loira aqui, bonita, de vermelho. Ela é a parte comportamental, ela representa há muitos anos um laboratório de tendências italiano que chama The Future Concept Lab. Trabalha com paradigmas do futuro e tal. O Marcelo, que apesar de argentino, eu não posso ficar sem essa piada nunca, vocês sabem que o uruguaio e o argentino tem uma certa rixa, mas ele é um argentino atípico, impressionante. Atípico, assim, quase uruguaio. É um argentino, como eu falo, eu estou num projeto agora com o Charlone, que tem um livro, né, que chama assim, Lamentablemente estamos todos muy bien. Isso é muito uruguaio, né? E argentino também, né? Então, enfim. Então, e o nosso hub chama E Simple Like That. Então, na simplicidade reside, né, o nosso protagonismo, eu acho. Tem como a gente apagar a luz?
violin sweep with gypsies going to Andalusia. Violin sweep for Arabs leaving Andalusia. Violence weep for a time that does not return. Violence weep for a homeland that might return. Violence set fire to the woods of that deep, deep darkness. Violence tear the horizon and smell my blood in the vein. Violin sweep with gypsies going to Andalusia. Violin sweep for Arabs leaving Andalusia. Violins are horses on a phantom string of moaning water. Violins are the ebb and flow of a field of wild lilacs. Violins are monsters touched by the nail of a woman now distant. Violins are an army building and filling a tomb made of marble and nahawund. Violins are the anarchy of hearts driven mad by the wind in a dancer's foot. Violins are flocks of birds fleeing a torn banner. Violins are complaints of silk creased in the lover's night. Violins are the distant sound of wine falling on a previous desire. Violins follow me everywhere in vengeance. Violins seek me out to kill me wherever they find me. Violins weep for Arabs leaving Andalusia. Violins weep with gypsies going to Andalusia. Precisar das minhas amigas parceiras aqui, Maria e Janaína, elas, depois é legal vocês conhecerem também o trabalho delas, elas têm um ateliê no escuro, um laboratório sensorial, que acho que é uma reflexão mesmo, né? A gente blindar um dos sentidos para ver se faz mais sentido, se a gente consegue se entregar mais e protagonizar mais. Se alguém não quiser, se incomoda, não precisa, tá? Pode ficar de olho aberto e tal. Deixa eu ajudar. Vou pegar o meu também. Gente, eu tô de olho vendado também, então eu vou precisar de ajuda de vocês, tá? Cadê o... Quer passar um pouquinho do enxerinho? Cadê o sininho? Cadê o sininho? Pronto. Tá todo mundo de olho fechado? Todo mundo vendado? Como que faz isso? Quero.
e alguém se habilita a vir aqui, eu vou pedir para as meninas que estão sem venda ajudar vocês, para quem começa? Quer alguém me falar o nome e vir aqui na frente? Uma pessoa levantou a mão. Eu vou lá. Todo mundo está me escutando? Sim. Sim. Quer trocar uma bicicleta por uma banana? Não. Sim. Quem está aqui? Quem é? Incenso. Não, quem é a pessoa que Andréia. Veio para cá? Cadê a Andréia? Está na sua frente. Ah, Andréia. Prazer, Andréia. Prazer, uma cadeira entre vocês. Ah, bom. Andréia, eu vou deixar o palco contigo, tá? Crossover, Andréia. Crossover. Alô, alô, pronto. Ó, antes disso, vamos só... Toca o sininho. Vamos só ouvir um sininho aqui pra gente, cada vez que um vai começar. E quando acabar, você manda tocar o sino, tá, Andréia? Peraí que não entendi. Vai tocar um sininho. Quando você acabar, você fala assim, e o sino? Aí a gente toca e vem o próximo. Bom, vamos falar um pouquinho de crossing over. Eu agora estou nesse mundo de criatividade. A minha formação inicial, eu sou médica cirurgiã. Aprendi sobre design thinking até a partir de um certo momento. Fui fazer pós-graduação em gestão de negócios. Fiz um MBA agora em Milão, com especialização em design. E estou indo para essa área de criatividade, inovação e sempre carregando essa questão da saúde junto comigo. Então, estar aqui, poder participar, eu sou de Brasília, moro em Brasília, estou aqui para o Expo Management, então poder participar desse momento de crossing over, se alguém quiser conversar no final, para mim isso é extremamente enriquecedor, extremamente importante. E é uma vergonha absurda para mim falar, ainda porque eu estou vendada. Porque meu coração está batendo no queixo aqui já. Mas eu achei que fosse uma boa oportunidade de poder trocar informações com as pessoas. E eu quero aprender, na verdade, eu estou aqui para aprender, aprender e aprender. Já que eu não sou da área de criatividade, vocês todos são. E eu estou entrando nesse mundo agora. O sino. Bom, meu nome é Kleber. Eu vou tentar fazer uma coisa que eu aprendi. Eu sou Renata Helena, arquiteta de formação e crossover por opção. Agora eu transito em outras áreas, tentando fazer uma comunicação e uma conexão entre pessoas ponta a ponta, fechando um triângulo. E, enfim, esse odor que foi despertado aqui no começo me levou a também fazer alguma coisa que eu aprendi e venho praticando há algum tempo. Sino. Thank you.
dia, meu nome é Ricardo Martirani e quando eu era pequeno eu ganhei um apelido chamado Piche. Quando eu comecei a trabalhar na área audiovisual com 16 anos, eu trabalhei com videoarte e meu nome virou, de certa forma, Piche Martirani. E é assim que eu me apresento. E eu trabalho na área audiovisual, fazendo horas trabalhos comerciais e hora trabalhos bem criativos e mais soltos. Espero virar um crossover. E nessa minha trajetória e no momento que eu cheguei aqui, eu pensei o seguinte, só algumas palavras eu queria falar. Voo livre, insistir, resistir, debater, existir. Oi, meu nome é Fábio, eu tenho uma agência de eventos corporativos e acabei de abrir também um coworking. Eu estou num momento assim de abrir o coração e de estar disponível. E eu estou fazendo um curso agora, que chama Empreendedorismo Criativo, na Perestroika, não sei se alguns daqui devem conhecer. E ontem eu tive uma aula muito inspiradora e acho que tem a ver um texto da Júlia Duarte que eu li e fiquei com vontade de compartilhar. Só vou ter que ler ele, então posso tirar minha venda, mas não olho para ninguém. Meu coração bate no ritmo da vida agora, seja da saudade do que já se foi, do amor que nasce depois da paixão, ou da incerteza do que ainda não é. A vida agora muda toda hora, e com ela pode chegar o que você nem imaginou. A felicidade plena, a dor da perda, a cumplicidade que parecia vaidade, a descoberta de uma palavra velha em uma música nova. Viva o universo dos sentimentos. Só quem encara o que sente pode sentir diferente. Sino. Bom dia. Bom dia. Meu nome é Li. Eu me identifiquei muito com os preâmbulos da Yael. Em especial porque os últimos 4 anos eu trabalhei com educação transdisciplinar e o foco da transdisciplinaridade é basicamente a emergência do sujeito, que em outras palavras podemos traduzir por protagonismo. Então, muito no sentido de uma formação que permita isso, né? De você ser protagonista da sua própria história, da sua narrativa, do seu caminho. E me veio 2 aforismos que eu gostaria de depositar nessa manhã para nós. O primeiro é do Nelson Rodrigues, que ele diz que na vida o importante é fracassar. E o segundo é do Nietzsche, que diz o seguinte: se eu não for si mesmo, quem o será? É isso aí. Meu nome é Marcelo, como argentino. O argentino aqui do grupo. Durante minha vida eu sempre procurei assim um caminho criativo, sem saber se eu era criativo ou não, né? Passei por incursionar na arquitetura, desenho gráfico, cinema, vídeo, internet, fazendo, inclusive viajando para os Estados Unidos num sonho de desenvolver vídeo na internet, falando no ano 97. Vim para o Brasil, casei com uma brasileira, as melhores mulheres do mundo, parabéns.
E aqui, nos Estados Unidos, desenvolvi uma carreira artística como fotógrafo, sem procurar ser fotógrafo. Alguém me descobriu uma fotografia minha embaixo de uma tela da minha irmã, que é pintora. E aqui, atualmente, eu tenho, me considero um artista visual, fotógrafo, sou parte do Hub e Simple Like That com a Yael, a Sabina e os outros convidados. E também formo parte de uma produtora de experiências de inovação, chamada Sasami. E tentando fazer o dia inteiro crossover, assim, é uma coisa que já em mim, morando já em três países, me surge. E o que eu quero falar hoje aqui só é do meu sonho. E meu sonho é que, hoje de manhã, casualmente, eu estava assistindo um documentário sobre a Guerra dos Mundos, de H. Wells. E meu sonho é que não precisemos de ter ameaça da Guerra dos Mundos para nos dar conta que todos habitamos o mesmo planeta. Ou seja, para mim o conceito de nação, país, não é relevante. Somos todos seres humanos e todos temos essa consciência, como eu aprendi de uma personagem da minha infância chamada Mafalda, que seria aqui o equivalente à turma, à Mônica, né? De que, vou falar isso em espanhol, tá? Já que sou argentino, que todo mundo realmente tome consciência de seu protagonismo e fale assim, que pense o que ela me ensinou. Francamente, não sei o que haria eu sem mim. Muito obrigado. Meu nome é Sabina De Weijk. Assim como a Yael, eu sou judia. Não judiazinha, judia. E eu acho que o crossover nasce da minha identidade. A minha família foram judeus fugidos da Inquisição, que saíram de Portugal, foram para a Espanha e se alocaram no Oriente. O meu pai nasceu no Líbano, a minha mãe no Egito, minha avó na Itália, minha bisavó grega e eu no Brasil. Então o crossover já nasce daí. Eu, de formação, sou jornalista. Trabalhei na área de cultura, no Caderno 2, no estado de São Paulo. Mais tarde, como jornalista de moda. Fiz depois fui estudar comunicação de moda. Depois fui estudar semiótica. Trabalho com um laboratório de pesquisa de tendências, onde o tempo todo a gente fica fazendo crossovers para entender os movimentos, os comportamentos e como os comportamentos eles nascem numa área, mas depois eles são polinizados em outra área. Também faço parte do Hub da Simple Like That e trabalho o tempo inteiro com essas visões multidisciplinares. Mas o que eu queria contar para vocês aqui é de uma história que eu lembrei de um livrinho que eu contava para minha filha, que hoje tem 12 anos. Era um livrinho que chamava Nada de Presente. A história era o seguinte, eu estou contando essa historinha porque eu acho, dentro do meu trabalho, eu falo muito de mudanças de paradigma. Eu acho que essa história representa muito esse momento de transição e essa experiência que a gente está tendo aqui hoje. Era um gatinho que era muito amigo de um ser humano, de uma menina, e era aniversário dessa menina, e o gatinho se perguntou, o que será que eu posso dar para ela? Ela tem tudo. Ela tem iPod, ela tem iPad, ela tem livro, ela tem computador, ela tem televisão, ela tem tudo. O que eu posso dar para ela? Aí ele pensou, e ele não achava nenhum presente que fosse à altura do amor que ele sentia e da amizade que ele sentia por essa menina. Aí, um dia, dormindo na caminha dele, veio um estalo e ele falou, já sei, eu vou dar nada de presente para ela. E aí ele começou a se perguntar, mas onde existe o nada? Aí ele resolveu ir no shopping. E aí eu me lembro da ilustração do livro, que tinha uma enormidade de promoções e liquidações e preço e gente e vitrine e produto e pessoas passando, indo e vindo. Ele falou, não, aqui no shopping não tem nada de presente. Aí ele lembrou que a menina à noite assistia a televisão, ela falava assim,
nesse canal não tem nada de interessante. Aí ele resolveu ligar a TV. Ele ligou a TV e começou a assistir os programas. Ele falou, mas aqui tem um bombardeio de informação, aqui não tem nada. Como que ela fala que não tem nada aqui? Ele resolveu passear na rua e também ele foi tomado por uma enormidade de sentidos, de coisas, de movimento, de trânsito, de buzina. Aí, ele, de novo, parou na caminha dele para pensar e deu um estalo. Ele falou, o nada está aqui, está dentro de mim, é aquilo que eu sinto por ela. E aí ele resolveu, quando ele se deu conta disso, ele falou assim, já sei, vou pegar uma grande embalagem de presente para colocar o nada dentro. Aí ele pegou uma caixinha e pôs o nada dentro. Mas ele falou, não, tem pouco nada aqui. Eu vou pegar uma caixa bem maior. Ele foi aumentando, aumentando, ele pegou uma caixa enorme e falou, agora sim. Aí ele pegou, chamou a amiga dele e falou, feliz aniversário. E ela abriu o presente. Aí ela falou assim, mas não tem nada aqui. Aí ele falou, como que você adivinhou? E aí o final da história era os dois abraçados, curtindo a amizade e o amor que eles sentiam entre eles. Então, nesse momento de transição, com uma enormidade e uma complexidade de informações, de bombardeamento, de desencontros, eu queria deixar essa mensagem de a gente poder dar mais nada um para o outro. É isso. Olha, gente, eu tenho 20 minutos, se vocês quiserem compartilhar. É possível? É, eu acho que é legal, né, para a gente se conhecer ou simplesmente compartilhar ou nada. Agora é pergunta, enfim, o que vocês quiserem. Freestyle. Bem, no texto introdutório da exposição do Dalí, a curadora inicia assim. Em época de formalismo exacerbado, torna-se um respiro contemplar as obras de Dalí. Eu gosto muito dele, sou apaixonado por tudo, porque não que eu fui um pouco maluco como ele para decidir estudar design, arte, enfim. Isso me provocou muito, porque eu sinto essa normose. E a pergunta que me surgiu ontem, eu queria compartilhar com você, queria saber o que você acha, é como dar espaço para a gente sair dessa normose? Porque eu saí da exposição ontem com a sensação, se o Dalí nascesse hoje, se ele estivesse vivo hoje, ele não existiria como artista, ele não teria espaço. É a minha sensação com essa normose. Mas eu queria saber de você, acompanhando essa história e sabendo do que você produz, principalmente com o tema que você introduziu, sobre isso, se tem espaço para essa... Como a gente faz, perdão, para sair dessa normose? Não é uma fórmula, tá? Mas é como você encara isso. Obrigado. Então, aí que está o X da questão. É, eu posso te falar dentro da minha experiência, né? Demorei 40 anos para perceber que a gente precisa de simplicidade e a antinormose é você protagonizar. Então, em mundos de globalização, você precisa resgatar as suas memórias afetivas, se desblindar do que você consumiu, seja na universidade, na escola, na vida, ou as vidas emprestadas, que às vezes não cabem mais, é uma roupa que ficou normótica, né? Casar naquela, ou não casar, enfim, as normoses da vida, né? E eu vou compartilhar com você dois momentos que me despertaram, de certa maneira, né? Um foi, eu tenho três filhos, uma menina que vai fazer 13 anos, um menino de 11 e uma menina de 4. Eles são muito diferentes, apesar de terem uma mãe que é a mesma, um pai que é o mesmo, e eles realmente vivem, estudam na mesma escola, os três, mas eles são muito diferentes. Quando minha filha era pequenininha, ela devia ter uns 4 anos, ela recebeu uma lição de casa. E o papel tinha uma borda. E ela pintou lá a borda, enfim, ela fez do jeito dela. E ela recebeu uma crítica da professora, ela estava indo para a alfabetização, acho que ela tinha 5. E eu fiquei histérica, né, que a professora tinha falado para uma menina de 5 anos que ela precisava se ater à borda, né? E fui lá na escola tentar entender qual era o propósito daquilo.
Enfim, não entendi o propósito, mas levei, eu encontrei um amigo, que é o Silvio Dvorek, que é professor da FAO, não sei se vocês conhecem, ele é artista, que ele fez a filha dele, que é uma amiga minha, inclusive, que é artista hoje, ela estudou ciências sociais, hoje ela é cantora, Luzia Dvorek, ele fez a filha voltar para o primeiro, para, enfim, não começar a se alfabetizar, ele atrasou a alfabetização dela, porque ele escreveu um livro que chama Em Busca do Traço Perdido. A hora que a gente começa a entrar nesse mundo normótico, enfim, isso não quer dizer a gente virar ermitão, a gente tem que ir para o Tibete ou, enfim, ficar sozinho para sair da normose. E assim, o mais difícil é a gente encontrar o nada em nós mesmos. Então, você estar protagonista e silenciar você, porque é muito fácil a gente consumir de tudo, isso é normótico, porque eu tenho que viver o que os outros me dizem. E a segunda coisa que eu até estava compartilhando com a... Como você chama? Com a Jana, que... anteontem, enfim, eu tenho uma vida, enfim, né, trabalho muito, mas eu tenho filhos diferentes e tal, é meio circo a minha casa, né, então não tem muito silêncio, né. Aí, às 4 da manhã, eu despertei e falei assim, agora eu perdi o sono. Peguei Netflix. Aí, hoje é tudo tão compartilhado, eu vi que meu irmão tinha assistido um filme. E eu falei, ah, eu vou assistir, ver o que rola, né. O filme se chama Não Se Aceitam Devoluções. Eu não dava nada pelo filme, era um filme mexicano que contava a história de um cara que era um playboyzinho em Acapulco, totalmente desprendido, comedor, saía com todas as mulheres, prometia amor eterno para todas elas, e um dia aparece uma das meninas que ele tinha jurado amor eterno, uma ripona linda, americana, e deposita uma menina de 10 meses e fala, esta é tua filha, pede dinheiro para o táxi e nunca mais volta. Eu achei que ia contar a historinha de um cara que tem que aprender a lidar com isso, né? Gente... Eu, surpreendentemente e antinormoticamente, porque eu fui com todos os julgamentos que você pode imaginar, eu terminei o filme, eu chorava, mas eu chorava tanto, e eu não chorava porque eu tinha ficado com nada, eu simplesmente estava presente naquilo. Então, eu acho que a antinormose é você se entregar para coisas que te desanestesiam, onde você é você mesmo, entendeu? A gente vai consumindo na vida... normoticamente, o que uma curadora diz que é legal ou não é, o que o fotógrafo, entendeu? O que a imprensa, o que a televisão, o que a nossa família, o que as pessoas, o que tudo que a gente vai consumir. Então, eu acho que quando aquilo não faz sentido para você, ele, acho que, então, a minha forma de fugir à normoticidade é me entregar sem anestesia, né, para a vida. Então, aí é, não necessariamente para o nada, mas para a vida, né? Posso só complementar? Eu não sei também que nível que eu posso complementar. Mas dentro do que ele está falando, Kleber. Prazer, Kleber. Dentro do que ele está falando e dentro do que você está falando, esse insight pessoal, né, essa coisa do protagonismo também, tem um cara, um pensador, né, ele fala muito sobre cultura, Roque Laraia, que ele fala também que todos nós somos inteligentes. O que faz algumas pessoas terem alguns destaques, como Santos Dumont, né, qualquer outras pessoas, o ambiente onde ele está, né. Então, o Santos Dumont teve que sair do seu local, foi para outro lugar, foi para Paris, né, para estar nas competições, para mostrar o seu talento, e criou aquilo que ele criou, né. Dentro do que ele está falando, desse insight, né, dessa coisa de, ah, eu vou romper barreiras, e você está falando que a gente também rompe barreiras intelectuais. Qual que é a importância de um ambiente, entendeu? Porque às vezes, isso aqui, vamos hoje o quê? Quinta-feira, certo? Não é todo dia que se tem uma coisa de quinta-feira desse rompimento, pelo menos dentro do meu dia a dia, né? Eu posso tentar fazer uma coisa dessa num sábado à noite, dentro de uma programação, né? Então, o ambiente, o que você pode dizer? O que é benéfico, né? Uma coisa é a gente tentar todos os dias se romper, mas o que é benéfico um ambiente, né? Não só criativo, às vezes um lugar até que te prova as coisas, você pode até ter um insight de criação, mas eu queria que você comentasse com relação a isso, um ambiente. É bem interessante a tua pergunta, porque é de certa maneira um pouco fácil para quem transita no mundo flexível ou criativo, né? Para quem normoticamente, no bom sentido também, né, tem um emprego fixo e tem que acordar todo dia às 9 da manhã,
E mesmo no mundo criativo, chegar na agência, chegar no lugar, e ele trabalha das 9 às 5 ou das 6 e precisa produzir, o ambiente faz toda a diferença. E eu vou ser muito sincera com vocês, diferente do que as empresas pensam, né, que é essa coisa de pintar as paredes, espaço criativo para as pessoas deitarem na rede naquele lugar, aquilo não é, de certa maneira, o ambiente, não vai diferenciar o ambiente. Agora, respondendo a tua pergunta, dentro da minha experiência, o máximo de normose de ambiente que eu trabalhei fixa foi numa agência de publicidade durante 5 anos, né? No lugar mais caótico que vocês podem imaginar, porque era nas Nações Unidas, né? Com aquela marginal, aquela coisa de vidro, aquele prédião, né? Numa época que não tinha que nem agora os hubs e tal. Não tinha nada de criativo aí, né? Eu não conseguia entender como alguém podia criar alguma coisa, né? E era a maneira como eu buscava dentro da minha vida, porque assim, você pode acordar às 5 da manhã, às 6, às 7, depende de como que você começa o teu dia, né? Como que você abre o seu dia. E eu acho que a maneira como você se conecta, tá? Eu acho que a minha religião hoje, e o judaísmo é muito isso, tá? É você se conectar. Quando você sente que tem um mundo que não se pode ver, né? O nome do meu livro, inclusive. Que você não pode ver mesmo, que você pode acessar e que te faz se sentir vivo. Então, se você abre os olhos e bota uma música, olha e dança, e fecha os olhos, e lê, e recita, e reza, faz o que você quiser. 5 minutos, 10 minutos, depende de como que a gente desperta para a vida todos os dias, né? No judaísmo tem uma reza matinal, e eu não sou religiosa, tá? Eu sou uma judia que eu gosto da tradição, dos valores, porque eu me conecto com isso. Tem uma reza que você todos os dias, quando abre os olhos, antes de levantar da cama, você agradece que você está vivo e que você está com a tua alma. Porque o problema hoje, que eu acho que falta um pouco de protagonismo ali, quando eu falo de vidas emprestadas, é que a gente, nós somos uno, né? Eu acredito que somos todos conectados. Mas dentro do uno tem uma coisa que nos diferencia e que é necessária, em doses equilibradas, que é o ego. E a gente passa a vida combatendo esse ego, entendeu? Então, os medos, a autoestima, as depressões e tal, é uma falta do quê? De você estar alinhado com a tua alma. E aí que entra a questão do que a minha fé é essa, a minha fé é no ser humano. A minha fé é em você, cada um encontrar a sua forma, a um, a dois, a dez, não importa, de se conectar. E para isso você tem tempo. O problema é que a gente, hoje em dia vocês veem, gente, a gente doa o nosso tempo vivendo a vida dos outros. E eu me incluo nisso, porque às vezes eu me pego ali no Facebook, né, porque tá compartilhar o Creative Morning, de repente vem alguma pessoa que solta uma. Não é que eu tô isenta e eu tô completamente... Mentira! Eu seria uma mentirosa se eu falasse para vocês que eu não tenho Facebook, WhatsApp, lalali, lalá. Outro dia eu fui no meu analista e eu sempre desligo o celular, mas eu precisei mostrar uma coisa para ele, né? No meio da análise, ele foi ver o negócio, um videozinho, em 5 minutos... pularam 370 WhatsApp de vamos à luta do negócio de não sei o quê. E ele falou, meu, como você consegue existir fora daqui com tanto bombardeio? Então, eu acho que é mais para esse lado de você buscar a tua maneira de te conectar, né? O que te faz sentir vivo. Rodrigo, eu pratico o budismo, né? Acho que o budismo... Oi? Pratico o budismo. O budismo, ele também... Acho que também, não querendo bitolar, acho que não me bitolo nisso também, mas ele prega muito essa questão do presente, né? De você, de fato, viver o presente. Acho que é isso que você estava colocando. Por exemplo, a gente pode ir para um lugar, para o metrô, sei lá. No fundo, as pessoas não estão no metrô, né? Elas estão ali com um olhar vazio, elas estão indo para algum lugar, ela não está no metrô. Então, e às vezes, será que eu não posso estar no metrô também e olhar o que está em volta? Eu acho que a gente acaba se anestesiando, né, assim, com o que está em volta, e a gente quer sempre estar no próximo lugar. A gente está aqui, mas está pensando no trabalho, aí está no trabalho, está pensando em almoçar, está almoçando, enfim. A gente se gruda no que vem depois e acaba pulando o presente, assim. Então, acho que isso é um grande... Isso ajuda muito, acho que a gente a... realmente viver, assim, né? Quando você consegue permear o que você está vivendo de uma forma lúcida mesmo, de uma forma clara. Eu acho que sim. E eu acho que uma das maneiras mais bonitas de você
se conectar com essa nossa presença é exatamente o nada, né? O que é silenciar a mente? Não existe o Ocidente, isso eu ouvi outro dia, o Oriente, ele consegue, ele fala, ele prega silenciar a mente, né? Para nós que vivemos outro ambiente, outro quadro, outro cenário, né? Nós ocidentais, a gente não consegue silenciar a mente, mas a gente consegue não ser tomado pela mente. Esse é o exercício, entendeu? Porque nós vivemos em outra cultura e outro ambiente. Então, quando você se sente conectado, eu acho que não é você querer também, porque você querer também ter a ação de silenciar a tua mente e de controle, aí entra também uma certa normose, né? Você tá atrás de um controle. Então, o que eu acho que é assim, a gente tem que se entregar mesmo. Abrir mão do controle e não deixar a mente te controlar, né? Porque quando você quer controlar, ela te controla. Aí vem mais pensamentos e tal. Eu queria agradecer muito vocês por compartilhar hoje. Queria só saber se alguém se sentiu incomodado de se vendar. Angústia? Alguém mais? Quem? Que legal, né? Você sentiu? Você foi atrás do cheiro? Não, e é engraçado, ontem eu fui levar meu filho e minha filhinha para tirar um monte de verrugas. Eu descobri que existe uma coisa chamada moluscos, whatever. E aí tinha que anestesiar e tal. E aí o meu filho começou a tremer, mas ele tremia, não estava rolando nada, estavam botando e iam dar uma injeção. E a outra, por osmose também, né? Aí eu falei, mas filho, para de se preocupar, né? E fui explicando, falei, calma, você não está sentindo dor, você não está sentindo, você está vendo uma dor. Bom, no final, o Gabriel tremia, e aí ele olhou para mim e falou, mãe, obrigada. Eu falei, obrigada por quê? Ele falou, eu não senti nada, mas eu entendi o significado da palavra pré-ocupação. Aí eu falei, é isso, a gente pré-ocupa a mente de 99% das coisas que jamais vão acontecer. E a gente cria doenças, a gente vê, antecipa coisas, a gente cheira coisas que não existem. É inacreditável. Aí a pequena, ele foi embora, né? A pequena estava completamente anestesiada, não sentia nada. Aí ela sentiu um nada, né? E ela falava assim, está doendo muito. E a mulher não estava nem encostando nela, mas está doendo muito. E chorava. Falei, Maia, não está doendo nada. Então, assim, a gente, e isso é uma criança que não tem essa inteligência emocional, mas imagina nós, a gente vive a vida preocupados. A preocupação ocupa 99% da nossa vida. Então, a gente não consegue estar presente em nada, né? É, gente, é muito bonita a teoria, viu? A prática é completamente diferente. Eu sou um caos. Eu não sou nada zen, eu não sou nada... o meu desafio, né? Eu escrevi que o meu sonho era uma frase que eu gosto muito e que eu prego, né? Na verdade, que é caminante no hay camino, se hace camino al caminar. Né? Eu não sei qual é a caminhada, né? A gente crossover, a gente está aqui hoje nessa caminhada de hoje. Mas eu, na verdade, meu grande desafio é também me entregar para... Né, eu me comunico muito, então a inação, o silenciar, para mim é o meu desafio, né? Eu quero caminhar, que aliás eu devia ter mudado, minha caminhada eu queria que fosse para dentro, né? Constantemente, porque para fora eu já... É o meu lado fácil, eu sei para fora. Então agora eu quero para dentro, que é onde eu estou presente, né? Quando a vida me conecta.